Oi, na ilha do meio. Ai passei no longo não. Leco da cali da cu. Não, eu te lou sinheiro de sulanco, ma. Não, ai passei no longo. Monhara, ai pama, mas filha. Monhira de sulanco, eu tô com. Não, ai passei no longo. No que querado de um guela. Lorde Santa Lagulha da cu. Não, a mãe vai pama, cara. Nu, e da gongurile mamă, băi lucrurile.